Não, revanche. Vocês falaram que a gente não conseguiu vencer bionda com nossa gangue Marvel DC. Agora então vai ser DC Dragon Ball. Minha gangue de DC e sua gangue de Dragon Ball. Bora lá derrotar esse bucha do. Ah, meu amigo. Primeiro personagem vai vir como? Estourando a cara. De... <laughs> é isso. Primeiro já veio esse aí. E aí? Do meu time minha gangue, tá bom agora? Meu irmão, o Lúcio só foi a pontinha do iceberg. Quem é o próximo aqui só? Lobo! Toma! Toma! Tá abaixo do Lúcifer? Tá bem abaixo, mas. A minha gangue tá simplesmente fantástica. O membro mais OP já veio de primeira para derrotar o Bucha do Beyond. quem vem agora? Katana. Mas tem Lúcifer. Aí você falou assim pra mim: Juarez, sua gangue tá poderosa. A minha também só vem pra somar. Olha que eu vou mandar para você. Não, meu amigo. É, é o OP. Você me respondeu, não, você tá querendo é o OP, né? O OP é esse daqui, Joris, que eu vou te mandar te ajudar nessa missão para derrotar o Bucha do Beyond Golden Freeza. Tá. Mais OP, amigo, mais OP. Aí. Pela sua cara, Juarez, eu vi que você não ficou satisfeito só com o Golden Frieza, então eu te trouxe esse aqui para fechar nossa gangue e derrotar o Bucha do Beyond. Era isso, amigo, fechou.